Então, gente, vamos começar. Eu vou utilizar três portas-retrato, uma fita dupla face e três estampas diferentes do tamanho de uma foto comum. Uma eu deixei em branco para fazer de beijinhos, outra eu escolhi de coruja e uma foi bolinhas pretas no fundo branco. Eu escolhi na internet uma figura, você pode escolher a que você quiser. Depois de escolhida, imprimi e basicamente é só isso mesmo. Bom, gente, chegou a hora de cortar as figuras do tamanho certinho do quadro. Então, vamos lá cortar tudo isso aí. Agora, cortado tudo bonitinho, eu vou fazer igual nas três e é só colocar na moldura e se divertir, gente. Então, bora lá! A gente vai para nossa próxima moldura, escolhi três cores de batons bem diferentes uma da outra. E vou passar o batom, e não precisa ser muito certinho não, tá, gente? Porque a gente vai só dar beijinhos mesmo, então não precisa se preocupar de ser certinho não. E vou dar muitos, muitos, muitos beijinhos na folha, até ficar todo preenchido esse quadradinho. E é só isso mesmo! Próximo passo é colocar a fita dupla face na parte de cima ali onde fica a abinha. Eu também coloquei embaixo para ficar bem pezinho e eu achei melhor assim. Para mais legal que a gente decidir como é que a gente vai colocar esses quadrinhos e você pode usar a sua criatividade e pode usar do jeito que você quiser. Pode colocar torto, de lado, tudo igual. E aí, a alegria da pessoa. E agora é só se divertir, gente. Só colocar os quadrinhos mesmo. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de dar aquele joinha e compartilhar para que outras pessoas também conheçam o meu trabalho. Meus amores, fiquem com o final do vídeo. Um super beijo e até a próxima!